10h33, o deputado republicano, filho de brasileiros, o George Santos, firmou nesta quinta-feira um acordo com o Ministério Público do Rio de Janeiro, em que ele admite envolvimento em um caso de estelionato. O congressista norte-americano concorda ainda com o pagamento de multa e reparação do dano causado à vítima. Segundo o Tribunal de Justiça do Rio, foi concedido a Santos o prazo de 30 dias para cumprir esse acordo. Após o pagamento dos valores, o processo será extinto. Os valores, porém, não foram informados. Documentos obtidos pela CNN em janeiro mostram que o deputado confessou ter cometido, em 2008, uma fraude contra um atendente em uma loja do Rio de Janeiro depois de fazer uma compra de US$ 1.300 em roupas e sapatos.